O churrasco no Brasil, ele, além de ser cultura nacional, ele traz aquela coisa de família, um tempero de família, uma forma de fazer de família. Vou falar para você, ó, música sertaneja, churrasco, não pode faltar em qualquer resenha. Se tiver os dois ali, você tá doido, é bom demais. Gente. E a vida do brasileiro, todo mundo tem essa essência sertaneja, não tem como. Mas é apaixonado demais, né? Então tem que ter moda sertaneja, aquela que sofre mesmo. Os acompanhamentos, o costume, o dia. Tem a turma do churrasco que faz o churrasco na quarta, tem a turma que faz o churrasco no domingo com a família, tem os que fazem o churrasco para assistir futebol. E ele sempre tá ali reunindo pessoas, conectando pessoas e fazendo parte da vida delas. Então, eu acho que o churrasco ele tem um papel muito importante na cultura na brasileira. E nos nossos momentos, assim. Então, para mim, a música é muito importante. As letras, tem que ter história, tem que ter emoção mesmo. E quando, às vezes, quando tem música, eu quero compor. Se eu não tiver passando esse sentimento, alguma coisa, aí eu tenho que parar ali e partir para outro. Tem que começar de novo. E a música, ela complementa isso, e a música tem uma vantagem ainda. A gente tem música para te fazer companhia, música para te alegrar, música para te divertir na fossa, música para beber com os amigos, música, enfim, a gente tem música para tudo. Gente, não é isso aqui. Você faz um churrasco tocando viola, tem que vir moda boa. Tem que vir das frutas. As frutas. Puxa aí, vai. Esse foi o meu último beijo. Satisfiz o meu desejo. O pior foi te perder. Trem, é só moda boa, gente. Olha só. Só das músicas. Olha a combinação perfeita. Viola, churrasco, e dando pro mal. E o povo curtindo em casa, né? Bom demais.